Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lene Querendo. E hoje então, tá certo? A gente vai tentar conversar um pouco, tá bom? Bem pouquinho, eu diria, sobre em si a Mulher de Preto 2, ok? Eu em si comecei pelo 2 porque foi o que tava lá na Saraiva e eu comprei o que tava lá na Saraiva mesmo, tá certo? Desculpa. Mas enfim, foi o que eu tinha lá e o que tava realmente em promoção. Eu não sei se foi na Saraiva, acredito que sim. Tava bem baratinho o livro, eu aproveitei e comprei. Eu realmente iria começar pelo 1 em si, tá bom? Porque esse aqui é o segundo volume, tá bom? Eu sei que o título em si parece título de filme, ok? Bem parecido mesmo, né? A Mulher de Preto 2, né? Mas tudo bem. Mas, né, pra não bastar, ainda temos o subtítulo, né? Que é Anjo da Morte. Gente, de tantos títulos de terror que tem esse Anjo da Morte, Anjo do não sei do que, tem vários aí, tô vendo. Mas enfim, mas pra diferenciar, tá bom? A história é diferente, que bom, né? E só pra dizer também, gente, que esse livro aqui, ele tem um filme também, tá bom? Tanto o primeiro livro, que é interpretado em si pelo um autor lá, o ator em si que fez Harry Potter, né? E esse segundo aqui também. Só que a história desse aqui foi porque em si, o diretor pediu em si para que esse autor, Martin Waltz, eu acho que eu estou falando o nome dele certo, né? Martin Waltz, acho que sim. Bom, pediu em si para que ele fizesse em si a continuação em si da Mulher de Preto. E realmente, gente, se nós formos parar para pensar realmente no filme A Mulher de Preto, né? É um dos maiores em si, uma das maiores histórias de terror em si do século XXI, eu diria, tá bom? Se nós fôssemos comparar com todos os estouros de história de terror em si para ir para o cinema. E se a história desse livro, gente, é simples, mas eu vou dizer uma coisa pra vocês, tá certo? O final do livro em si não me agradou tanto assim. Já o final do filme em si, tá bom? Teve um impacto muito maior do que o livro, na minha opinião, tá certo? Eu achei um final um pouco enroladozinho aqui no livro, mas no filme eu achei mais direto, não sei por quê, tá bom? Isso pode, né? Enfim, eu sei que tem gente que não gostou da continuação, mas teve outra gente que preferiu em si o segundo filme. Eu já sou diferente, eu prefiro só o final do filme eu acho melhor do que o livro. Mas no sentido geral, eu prefiro o livro assim, tá bom? Então vamos tentar conversar sobre a Mulher de Preto aqui pra vocês. A primeira coisa que temos que colocar na mente quando a gente fala da Mulher de Preto, né? Dois, tá bom? Anjo da Morte, que parece ter título de. Enfim. Esse livro, a história dele vai se passar em si na Segunda Guerra Mundial. Então teremos aqui uma história de terror, tá bom? Com personagens que são perfeitos para realmente a Segunda Guerra Mundial. Então o autor, acredito que é o que é o autor, né? Isso, acredito que sim. Soube fazer isso muito bem, tá bom? Ele elaborou isso de uma forma muito bem. Eu gostei de ver a forma como ele encaixou em si os personagens aqui na história, tá bom? Então aqui a gente vai acompanhar a história dessa professora chamada Eva, tá bom, gente? E Eva, gente, tá certo? Tá em si ali com seus alunos dentro do ônibus, no ônibus em si, encarregada de levar esses alunos em si pro campo. Só que só para não bastar, tá certo? Ela leva esses alunos em si pro campo com o objetivo em si de fugir das bombas alemães, tá bom? Lembrando que, repetindo, é um livro que se passa na Segunda Guerra Mundial, tá bom? O autor ele soube fazer isso muito bem. Então ela tá levando em si esses alunos em si para essa casa que se chama, tá bom, gente? Eu vou tentar achar aqui o nome dela para não dizer alguma coisa aqui errada para vocês, tá bom? A casa se chama em si Casa do Brejo da Enguia. Essa casa exatamente. Então ela tá indo pra essa casa junto ali com as crianças. Então, o objetivo dela realmente é fugir dessas bombas alemãs em si, né? E quando ela chega ali, tá bom, gente? Dentro dessa casa, tá bom? Nós percebemos já que o clima é estranho. Interessante realmente que o autor fez aqui na história foi que quando ela entra nessa casa, a gente já sente um clima totalmente diferente. O clima em si que o autor coloca aqui na história é aterrorizante, gente, tá bom? Então ela entra nessa casa e ela já percebe em si sensações esquisitas, tá bom? Essa casa em si, ela começa a ouvir barulhos estranhos quando vai ver realmente. Da onde vem esses barulhos em si, ela percebe que não tem nada a ver realmente ali, né?
Então ela começa a ver realmente várias coisas esquisitas dentro daquela casa. Ela acha aquilo muito esquisito, tá certo? E não só isso, eu acho que que a estranheza da casa realmente é muito grande. Mas também os barulhos da casa, tudo junto, realmente a sombra também, né? Porque como é uma mulher de preto, tá bom, gente? Ela vai notar que tem alguma coisa estranha ali, né? Como eu falei, né? Essa mulherzinha aqui da capa, tá bom? Eu não sei se vai dar pra ver, porque o reflexo pega na capa e não dá pra ver muito bem. Mas assim, aqui tem uma sombra na parede, tá bom? E é exatamente isso, gente. É esquisito. Assim, tem um motivo, tá certo? Tem uma história por trás dessa mulher de preto, tá bom? Que quando ela tá lá, dentro da casa em si, ela começa a fazer algumas coisas estranhas dentro da casa, né? Ela em si, a mulher de preto, também tem um objetivo ali com eles. Então, tá certo? Quando a Eva em si, ela nota que tem alguma coisa esquisita em si dentro daquela casa, né? Que tem realmente a mulher de preto ali. A mulher de preto aparece em si, tá bom? Com os olhos negros, ok? Porque ela é esquisita, né? Então ela entra lá. Só que é o seguinte, gente. Ao mesmo tempo, ela vai tentar procurar saber quem é essa mulher, o que ela tá fazendo ali, se tem algo de errado. E ela vai notar em si, tá bom, gente? Que quando ela acha em si essas escrituras, essa ruma de coisa, essa ruma de retrato, de foto em si, ela vai ver que realmente aquela mulher é esquisita mesmo, tá bom? Que tem realmente o um mal dentro daquela casa em si. Só que ela também, gente, vai tentar proteger aqui na história o seu aluno Edward. Aqui tem esse aluno, tá bom, gente? Que assim, ele tá ali numa brincadeira com o seu outro colega e ele é trancado dentro de um quarto. É a esquisitice já da história. Então ele é trancado ali, tá certo? E vai vir a mulher de preto ali dentro. Então quando o garoto sai de lá de dentro, tá certo? Quando a Evan se entra, tira ele de lá de dentro, o garoto fica totalmente mudado, tá certo? As atitudes dele muda, a forma como ele olha os outros também muda. Então, por exemplo, o garoto em si, ele não costumava falar. Eduardo, ele não tinha o costume de falar porque ele tem um passado pouco triste, porque ele perdeu sua mãe em si. Eu não sei no que foi, aquele que foi em bomba também. Em si, ele perdeu sua mãe, então ele não conseguia mais falar. Aí quando ele sai dentro desse quarto em si, ele começa a falar. Então é o seguinte, só pra vocês terem ideia, tá bom? Ele sai do quarto em si com um bonequinho, tá certo? Um fantoche. Um fantoche muito esquisito, porque ele vai conversar com um fantoche. Então Eve nota aquilo ali, ela nota que tem algo de errado também com o garoto, até que ela percebe em si que é a mulher de preto. Então, quando ela nota em si que o garoto foi possuído realmente também, tá certo? Que tem algo de errado ali, a mulher de preto em si, ela também tenta pressionar o garoto, ela tenta em si controlar ele, tá certo? Esse também é um dos objetivos dela. E o mais esquisito aqui, tá bom? Tem uma cena aqui, gente, que partiu o coração mesmo, tá bom? Eu não vou dizer do final, não vou dar spoiler, tá bom? Mas é o seguinte, o Edward, ele vai ser muito pressionado pela Eva. Pela Eve, tá certo? E é esquisito porque é o seguinte, a forma como ela vai pressionar o garoto, gente, é triste, tá bom? Eu fiquei um pouco triste nessa cena. Então ela vai repetir aquilo, ela vai constranger o garoto até ele falar a verdade, só que ele não fala a verdade, tá certo? Ele apenas diz que sim ou não, porque ele não consegue, tá bom? Ele tem medo. Eu acho que a partir do momento que o garoto ficou dentro daquele quarto, realmente saiu de lá, ele saiu um pouco traumatizado também. Mas eu vou ler um pouquinho essas três frases que tá na capa, tá bom? Olha, ela nunca perdoa, ela nunca esquece, ela jamais abandona. Então eu acho que isso, mas é um livro bem bacanazinho, vale muito a pena ler, tá certo? Fica a indicação para quem realmente, né, tá curtindo o mês de Halloween também, ok? E se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber a notificação do canal. Até o próximo vídeo.